Meu nome é Gabriel, sou gerente de projetos da Cade. A gente está aqui hoje na nossa house com a lineup nova de Crossfire que nós contratamos. Já está uma semana treinando com a gente. Hoje a gente vai fazer um bate-papo informal com eles, vamos descobrir algumas coisas que eles estão achando da Cade, o que eles têm a dizer para a gente. Eu vou fazer umas perguntas, uma conversa. Primeiro, eu gostaria de saber o que eles acham dessa junção. Como é que foi essa junção da equipe, a saída dos outros times? Como é que eles chegaram lá? Vamos sentar, vamos se juntar, vamos tentar buscar o sonho da China. Vamos treinar aqui. Como é que foi essa? Que era um de cada time, eram times muito rivais. Eu gostaria de saber como é que foi essa junção da equipe. Então, eu tava de boa no meu time, no antigo time, tranquilo. Aí o Castiel e o Rush chegaram pra mim: pô, Selim, pô, não tem como a gente montar um time, pô, isso aqui não tá dando certo, tá rolando muita briga, isso e aquilo. Eu falei: pô, mas qual vai ser o time? Ele falou: pô, a base é essa aqui: Selim, Castiel e Rust. Aí eu falei: pô, tem o Whisky que tava querendo sair do antigo time dele também. Aí eu falei: pô, o Whisky, será que ele vai querer vir, mano? Eu fui, chamei o Whisky e tal, tive uma conversa boa com ele, fiquei muito tempo conversando com ele. Aí ele falou: pô, tranquilo, fechei com vocês. Eu vou esperar passar esse próximo campeonato e vou fechar com vocês. Aí eu falei: pô, o Whisky é um cara legal e tal, conheço ele há muito tempo, joguei com ele, fui pra China com ele, então já sei como é que o cara joga. Então eu falei: pô, esse vai ser o cara pro meu time, é o cara perfeito pra ser minha dupla no nesse time agora. E aí o cara falou: pô, falta só mais um pra fechar o time. Aí eu falei: cara, tem o Mendes também, já que o antigo time dele acabou. Tem o Mendes. Eu falei: pô, o Mendes é o cara pra esse time, eu sei que ele vem, já jogou comigo, tem vontade de jogar comigo de novo. Falei: Mendes, só vim. Ele aceitou na hora. O cara joga demais, já joguei com ele também, joguei quase um ano com ele. Então, é isso. Falei, essa foi a noção do time. Como é que foi o projeto? Quando vocês sentaram e conversaram, vocês chegaram e: ah, tá, vamos formar os cinco, vai ser essa line-up. Como é que foi o projeto? Quais foram os projetos que vocês pensaram para a equipe e quando vocês entraram na Cage também? Então, o nosso projeto foi as viagens que irão ter nesses anos que vão passar agora, da China, desse ano que vai ter duas. A gente quer conquistar algum título lá fora. Não quer só mais ir só para jogar, como os outros times fizeram. A gente quer conquistar um título lá fora e estamos montando essa line para isso. A gente está querendo ser top 1 do Brasil e top 1 do mundo. A gente está indo para isso. E tá, pensando nisso, vocês obviamente, como o Celinho falou, ele falou que ele escolheu as pessoas certas para o time, os menos perfeitos. Pensando nisso, como é que foi essa escolha? Como é que a primeira pessoa chegou e falou: tá, vou começar a articular, vou começar a montar, pegar ele daqui, pegar ele daqui. Como é que foi essa escolha em si, especificamente isso? A escolha dos jogadores, sobre o Mendes, ele já tinha jogado comigo pelo time antigo dele. Aí eu falei: Mendes joga muito, cara. Tem um potencial bom e vai se encaixar bem no time. Aí ele começou com ele e chamou ele. Agora, para a entrada do Whisky, ele já não estava se sentindo bem no time antigo dele. Aí o Selim, que era muito amigo dele, já jogou com ele também. Decidiu: ah, vamos chamar o Whisky, porque ele tá, vem jogando bem, vem se destacando pelo time dele também. Aí foi isso. E aí vocês montaram um time, formaram os cinco times, criaram um nome para esse time, começaram a treinar, jogar juntos, jogaram nos campeonatos antes de entrar para a Cade. E essa transição de saída do time antigo, ficar sem uma organização que, querendo ou não, investe em vocês, e a entrada da Cade, como é que foi feita essa transição? A partir do momento que a gente definiu a line que seria, a gente teve que correr atrás de um patrocínio que pudesse dar toda a estrutura necessária para a gente ir atrás do nosso sonho, que é disputar o Mundial e representar da melhor forma possível. A partir desse momento, eu entrei em contato com a Cade e fui muito bem recebida, a proposta foi muito bem recebida. E meio que tudo que eu procurava de estrutura para o time, eu encontrei na Cade. Então eu falei para todo mundo do time, todo mundo também aceitou, porque
Hoje em dia, se algum jogador procura uma organização, obviamente ele pensa na Cade. Então foi mais ou menos isso, todo mundo aceitou e a Cade foi 100% do projeto e a gente tá aqui hoje. E como é que você estar o sentimento de vocês ao estarem na Game House nova da Cade, que a equipe de LoL tá usando, que os jogadores mesmo já disseram que é uma muito boa Game House, que vai ter depois vídeos, obviamente. Como é que é esse sentimento de vocês formarem a line-up, ficarem uma semana treinando em casa, nas suas casas, virem pra cá, terem toda essa estrutura montada pela Cade ao dispor de vocês, e vocês estarem treinando intensivamente em busca de um sonho, que é o Mundial? O sentimento de estar aqui nessa casa é muito, muito bom. Eu gosto muito de jogar em uma casa, os cinco juntos, que tipo, dá pra passar muita tática, pega muito entrosamento. Isso que nós precisamos, tipo, criamos um time agora e já estamos numa Game House, os cinco juntos, passando tática, treinando, pegando entrosamento nas cinco, e isso daqui é muito bom, isso daqui é muito bom ficar aqui nessa casa. Eu acho que foi um bom papo com vocês. A Cade gostaria de agradecer por vocês nos darem essa oportunidade de investir num projeto, num jogo que a gente acredita que vai crescer no futuro, que já está crescendo, já está em uma fase avançada. A gente lembra um pouco o League of Legends no começo. Os campeonatos estão surgindo, as organizações estão começando a aparecer no competitivo do jogo, e a Cade está acreditando nisso, por isso trouxe vocês para cá, e pode ter certeza que vocês estão com a gente, no lado a lado, vocês podem contar com a gente, e se Deus quiser estamos no Mundial, no primeiro Mundial desse ano com vocês. A gente agradece a oportunidade, a gente espera honrar da melhor maneira possível essa camisa, e é isso. Se Deus quiser, no próximo Mundial a Cade vai estar lá.